Bom dia, turma! Como é que vocês estão? Com certeza estão ótimos, graças a Deus. E hoje, segunda-feira... Opa! Terça-feira! Isso mesmo, professor! Hoje é o nosso segundo dia de estudos para as nossas revisões, né? Então, a gente pode até se perguntar o porquê de revisar os nossos conteúdos. Turma, é importantíssimo. Desde o momento em que nós estudamos o conteúdo e no contraturno fazemos uma leitura do mesmo, fazemos uma leitura da atividade ou uma olhadinha no caderno, quer dizer, nós estamos reafirmando e facilitando uma melhor compreensão do que foi estudado. O nosso papel como aluno é estudar, é pesquisar, é procurar, é criar. É maneiras, estratégias de uma melhor compreensão. Então, quando nós chegamos na semana de revisão, nós vamos apresentar de forma clara aquilo que a gente aprendeu. Então, hoje, terça-feira, sim, vamos estar tendo a nossa segunda revisão, que no caso vai ser da disciplina de matemática, onde nós vamos estar vendo 12 e meia dúzia, segunda classe, que no caso é a classe das milhares, lá daquele quadrinho de valor, ok? E também subtração e subtração com reserva. Então, não perca a nossa revisão de hoje. Deem uma olhadinha na nossa agenda. Vamos sim dar nossa olhadinha, com toda certeza, hoje 21 de julho, terça-feira, nossa revisão de matemática, com as nossas videoaulas que nós vamos ter agora na sequência do estudo dos conteúdos. A atividade vai ser no caderno. Nosso informativo pela viagem no Ceará, hoje é em Aracati. Isso mesmo, o município a 156 quilômetros de Fortaleza conta com uma das belas praias. A mais famosa é Canoa Quebrada, isso mesmo, que nos anos de 1970 passou a atrair mochileiros europeus e hippies, que não só curtiam a brisa, mas decolavam em voos de parapentes, que ainda existem, viu turma? Rodeada de falésias de onde só a vista, não só o nome do lugar, cravado na própria terra como uma paisagem exótica e acima dos mirantes naturais. Depois de percorrer as dunas de bordo e de um buggy com ou sem emoção, os turistas relaxam com um banho de mar e desfrutam da culinária local. Ao cair da noite, as ruas ficam agitadas e não é à toa que ganham o apelido de Broadway do Nordeste. Turma, é um dos melhores lugares que eu já fui no estado do Ceará. E eu amo, adoro ir para a Canoa Quebrada. Quando tiverem a possibilidade de ir, não deixem, não percam essa oportunidade. Vocês vão se encantar com Canoa Quebrada em Aracati, tá bom? Dando continuidade aos nossos estudos, vejam qual é o primeiro conteúdo. Subtração, isso mesmo, vamos subtrair. Professor, nós já conhecemos, nós já sabemos os termos, mas não, por esse motivo, vamos deixar de reforçar. Quais são os termos? Isso, minuendo, subtraindo, resto ou diferença. Subtrair significa retirar. Realizamos subtrações ao retirar uma quantidade da outra ou comparar quantidades. Essas são as ideias da subtração, retirar ou comparar. Vejamos o exemplo. 50 menos 40. Vamos iniciar pela primeira ordem, que no caso é a ordem das unidades. 0 menos 0 permanece o 0. Se eu tenho 5 e retiro 4, vai me sobrar 1. Ok? Nesta outra subtração, agora com três ordens, eu tenho o 395, que é o minuendo, e o 124, que é o subtraindo. Começando pela ordem das unidades, se eu tenho 5 e retiro 4, vai me sobrar 1. Se eu tenho 9 e retiro 2, vai me sobrar 7. Se eu tenho 3 e retiro 1, vai me sobrar 2. Dando continuidade aqui também com uma numeração de três ordens, eu tenho o 739 no minuendo, 418 no subtraindo. Vejamos,
9 menos 8. 1. 3 menos 1. 2. 7 menos 4. 3. Olha só que simples, não é isso? Questão de retirar. Vejamos agora com 4 ordens. Isso mesmo. 7.276 menos 5.130. 6 menos 0 permanece o mesmo valor do 6. 7 menos 3, 4. 2 menos 1, 1. E 7 menos 5, 2. Vejamos agora, na matemática também, subtração com reserva. A forma de resolver é parecida com a mesma. A questão é que nós vamos estar vendo números menores buscando ser subtraído por números maiores, na qual a gente sabe que isso não é possível. Vejamos. Os mesmos termos, diminuindo, subtraindo, resto ou diferença. Mas vejamos que aqui nós temos o 76 menos 19. Quando o número de cima for menor que o de baixo, você já sabe que não é possível subtrair. Nesse caso, você vai pedir emprestado ao número de cima que está do lado. Vejam só. Entenderam? Então, eu vou estar pedindo emprestado ao 7. Se eu retirar um do 7, vai permanecer 6. E esse dito 1 que eu tirei do 7, eu vou colocar aqui no 6, ó, que vai se transformar em 16. 16 menos 9 é 7. Agora eu vou subtrair o número lá de cima, ó, o 6. 6 menos 1, que vai ficar 5. Vamos a um outro exemplo, agora também de 3 ordens. 503 menos 267. Vejam esse exemplo, como ele é delicado e precisa sua atenção. Vamos iniciar com 3 menos 7, sabendo eu que o 3 é menor que o 7. Então, vou pedir emprestado ao número que está em cima do lado, que é o 0. Opa, não tenho como emprestar do 0, porque o 0 é um algarismo sem valor. Então, eu vou pedir primeiramente ao 5. O 5 vai emprestar para o 0 e depois o 0 vai emprestar ao 3. Vejam só. Vou cortar lá o 5 e vou retirar 1. Se eu tirar 1 do 5, lá vai permanecer o 4. E o 1 que eu tirei do 5, eu vou estar colocando aqui no 0. Ó, vai ficar 10. Agora, nós vamos emprestar o do 10 para o 3. Vejam. Vou recortá-lo, retirando 1 do 10, vai ficar 9. E o 1 que eu tirei do 10, vai para o 3, que vai ficar 13. 13 menos 7 é 6. 9 menos 6 é 3. E 4 menos 2 é 2. Vejam como é simples, mas necessita da sua atenção. Agora eu tenho 6.437 menos 2.831. Vejamos a resolução. 7 menos 1 é 6. 3 menos 3 é 0. 4 menos 8 não é possível porque o 4 ele é menor. Então vou pedir emprestado ao 6. Se eu retirar 1 do 6, vai ficar 5. E o 1 que eu tirei do 6, vou colocar no 4. 14 menos 8, isso mesmo, 6. E 5 menos 2, 3. Então, a resposta ficou 3.606. Isso, vamos continuar aqui o nosso estudo de matemática, agora com a segunda classe. Foi como eu falei, as unidades de milhar. A classe das unidades de milhar, sim, é a segunda classe na organização e escrita dos números. Ela é formada pelas ordens, vejam só, quarta ordem, quinta ordem, sexta ordem. Vejam que nós ainda nomeamos por unidade, mas agora de milhar.
dezena de milhar, centena de milhar, ok? Temos que ter atenção com isso. Aqui no quadro de valores, a segunda classe, vejam, são essas três últimas ordens. A quarta, a quinta e a sexta. Continuando com dúzia e meia dúzia. Os termos dúzia e meia dúzia são utilizados quando precisamos contar quantidades. Portanto, estão relacionadas aos números cardeais, diferentemente da dezena, que é formada por 10 unidades. Uma dúzia é o agrupamento de 12 elementos, ok? Vejam só, se nós contarmos aqui na caixa de ovos, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Isso, 12 unidades formam uma dúzia. Vejam só ao contar as bananas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 bananas formam uma dúzia. A metade de uma dúzia é a meia dúzia, que equivale a 6 elementos. Vejam. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 unidades, meia dúzia. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 unidades, meia dúzia. Eu não vou me cansar de dizer para vocês que estudar é preciso. Praticar é mais ainda, porque só assim vocês conseguirão compreender melhor o nosso conteúdo. Vocês vão poder aprender mais. Tá bom? E na matemática não é diferente, até porque nós precisamos exercitar as devidas atividades. Trabalhar bastante os números, conhecer os números, até porque eles são infinitos, só assim nós não teremos as dificuldades que se apresenta no momento dos estudos. Então, para encerrar nossa aula de hoje, eu deixo essa frase que é de suma importância. Estudar é preciso. Não esqueçam. Não deixem de realizar. Vão em busca do melhor para a vida de vocês. Estudar é preciso. Tá bom? Uma boa terça-feira, um bom resto de dia. E o meu beijo para vocês. Tchau!